só isso que você tem? Esse é um final realmente patético pra alguém de uma raça guerreira que se orgulha tanto. What the fuck? Acha que pode me derrotar apenas surtando de ódio? Dela refletindo no Patek. Fala pra esses caras que não tô metendo louco. E se vir bater de frente, vocês não vai ficar de pé. Black, eu vou te dizer uma coisinha. É o Super Saiyajin Blue que irá acabar com a sua raça. Esplêndido. Você está bem treinado. Porém, no fim das contas, não passa de mero mortal. O que foi essa sensação? Vixe, muita treta, vixe, muita treta, vixe.